Achou, filha? Tem muita coisa pra olhar ainda. Por que não faz aqui fora primeiro? Não, vamos lá dentro primeiro. Pode entrar. Uau, olha que legal. Olha ali embaixo, tem um dinossauro ali. Ai, ai, ai. Quero dar essa vida lá fora, né? Vai. Blue. As patinhas, é certinho as patinhas, né? So scary. Tá vendo a pedra lá? É original, tá vendo? Isso aqui é um barro, tá vendo? É o plants, fossil plants. Olha que legal. Bebel, o que você tá pegando, Bebel? A Leo! Oh, Bumblebee! I'm gonna go in! Blue! Como assim? Ants! Where's the ants? Bel, olha pra lá. Ele acaba de sugar a roupa dela. Bel, can I see your hair? Bel, look at that. Ah, Bel, onde que eu vi, Bel? Bel. Thank you.
foi? Esse eixo tá estragado. Esse aqui funciona. Bel, aqui ó. Bel, olha lá, Bel, ó. Deixa eu ir pro fone. Que lá não tá morto. Esse fone. Aquele lá. Olha ali que legal, tem raios, ó. Tem thunders. Ah, aqui a roupa, né? Ah, não, o que você está fazendo? It's moving. Oh my goodness. Olha lá a roupa, David, de vestir. Yeah, it's not a video on one of them. Yeah.
Uau! Mamãe vai arrumar a calça, vem cá. Aqui, ó, ainda tem a pedra aqui, tá vendo a pedra? É. Be careful, Bel! Oh my goodness! Run, Bel, run, the monster! Run, Bel, it's a dinosaur! Run, run, run! Vem, vem, vem no outro! Essa caiu pra mim. Uau! Don't touch it, don't touch it, don't touch it. What is a swamp lady? Dinosaur State Park, huh? Esse aqui é legal no summer aqui, né? Yeah. But then it would actually be so bad. Why? And moist. Oh. Yeah, that's what a swamp is. No. It's a moist. Swamp is another name for mud. Yeah, mud. See? Moist. It's a fog because it's hot today. It's cold. Thank you.